A backpack. Uma mochila. Uma mochila. I put in the backpack. Coloquei na mochila. Coloquei na mochila. The suitcase. A amalita I close the suitcase. Fecho a mala. Fecho a mala. An umbrella. Um guarda chuva. Um guarda chuva. I take the umbrella. Eu pego o guarda chuva. Eu pego o guarda-chuva. The coat. O casaco. O casaco. I put on the coat. Coloquei o casaco. Coloquei o casaco. A hat. Um chapéu. Um chapéu. I put on the hat. Coloquei o chapéu. Coloquei o chapéu. The shoe. O sapato. O sapato. I tie the shoe. Amahu sapato. Amahu sapato. A bootie Uma botinha Uma botinha I wear the bootie Eu uso a bota Eu uso a bota Cart Carrinho Carrinho I fill the basket Encho a cesta Encho a cesta. Trash can Cesto de lixo Cesto de lixo I empty the trash Eu esvazio o lixo Eu esvazio o lixo The pen. a caneta a caneta I write with the pen. Escrevo com a caneta. Escrevo com a caneta. A pencil. Um lápis. Um lápis. I draw with pencil. Eu desenho com lapis. Eu desenho com lapis. The paper. O papel. O papel. I write on paper. Eu escrevo no papel. Eu escrevo no papel. A notebook, um caderno, um caderno. I write in the notebook. Eu escrevo no caderno, eu escrevo no caderno, leaf folha, folha. I write on the sheet. Eu escrevo na folha. Eu escrevo na folha. A binder. Um fichário. Um fichário. I organize in the binder. Organizo no fichário. Organizo no fish the school bag A mochila escolar A mochila escolar I fill the satchel Encho a mochila Encho a mochila A notebook Um caderno Um caderno I write in the notebook. Eu escrevo no caderno. Eu escrevo no caderno. The book. O livro. O livro. I read the book. Eu li o livro. Eu li o livro. A novel, um romance, um romance. I read the novel. Eu li o romance, eu li o romance. The page, a página, a página. I turn the page. Viro a página. Viro a página. A bookmark. Um marcador. Um marcador. I mark the page. Eu marco a página. Eu marco a página. The newspaper. O jornal. O jornal. I read the newspaper. Eu li o jornal. Eu li o jornal. Review. Analysis. Analysis. I leaf through the magazine. Folhei a revista. Folhei a revista. The post office. A agência dos correios. A agência dos correios. I send to the post office. Eu envio para os correios. Eu envio para a stamp. Um selo. Um selo. I buy a stamp. Eu compro um selo. Eu compro um selo.